A meditação guiada que você está prestes a realizar foi inspirada na obra de Catherine Ponder, uma das mulheres mais influentes do movimento do Novo Pensamento, e que se destacou auxiliando pessoas a atingirem o desenvolvimento material através de práticas espirituais. Ponder demonstrou, ao longo de todo o seu trabalho, que a teologia focada na pobreza e sofrimento nada mais foi do que uma deturpação medieval dos verdadeiros ensinamentos cristãos, a fim de atender interesses feudais de controle e submissão das massas. Ela chama de pensamento promissor o conjunto de palavras e imagens mentais que visam produzir um estado de calmaria interior, mesmo quando se é tomado pelas tribulações da vida. A partir desse estado, nasce uma espécie de convicção no poder organizador, que é capaz de produzir tudo aquilo de que se necessita e muito mais. Os caminhos da realização são, na maior parte das vezes, desconhecidos e inusitados, porque são sempre os mais eficientes e fáceis para promover a satisfação. Lembre-se que, se está ouvindo este áudio e possui algum problema, provavelmente já tentou usar de vários recursos e caminhos para solucioná-lo sem sucesso. Isso quer dizer que, em algum nível, percebeu estar diante do limite que a sua experiência de vida lhe impôs. Isso não quer dizer que tenha chego ao fim da trilha. Ao contrário, é agora que a expansão tem início, que o limitado se abre ao ilimitado, que a fraqueza encontra a força, enfim, que a presença local se encontra com a onipresença. A força pessoal ganha onipotência e a visão parcial das coisas é ampliada pela onisciência. Comece com o perdão. Lembre de cada pessoa que lhe prejudicou, ofendeu ou magoou. Não se detenha aos acontecimentos. À medida que pensa em perdoar outras pessoas, uma sucessão de imagens, a imagem dos seus rostos, vão surgindo e desaparecendo. Enquanto isso, você recita as seguintes afirmações: eu te perdoo e liberto. Você está livre e eu estou livre também. Não existe mais nenhuma dívida, nenhum rancor ou mágoa entre nós. Ainda que eu sinta dificuldade em perdoar, o amor de Deus é infinito e peço que Ele, como Pai bondoso de todos nós, perdoe, purifique e liberte todo o conflito que já existiu. Enquanto estiver visualizando o rosto das pessoas, passando pela tela da mente, continue afirmando: o amor de Deus te perdoa e te liberta através de mim. Estamos livres e purificados. Tudo está perdoado. Agora, quero que pense em você mesmo, nas suas falhas, nos erros, inclusive nos pensamentos negativos que tenha nutrido contra os outros ou você mesmo.
os julgamentos pejorativos, as críticas e sentimentos de derrota, inferioridade, inveja ou pessimismo. Eu me perdoo e me liberto. Se hoje sinto culpa, remorso ou vergonha por qualquer coisa, é prova de que cresci e evoluí em minha compreensão. Ainda que eu tenha dificuldade para me perdoar, peço a Deus que, em seu infinito amor e bondade, me perdoe, liberte e purifique. Sei que, como Pai amoroso, Ele me criou, me conhece, me aceita e perdoa, total e completamente. Respire fundo. Sinta em todo o corpo a redução da tensão e do peso. Tudo que estava ocupado por velhos pensamentos, velhas angústias, velhos sentimentos, é liberado, purificado e limpo. O perdão de Deus é garantia certa e segura. Aproveite esse sentimento com a certeza de que nada do passado pode afetar seu presente. Pense agora no seu desejo, um sonho, naquilo que mais tem dominado seu pensamento e sentimento. Algo que está presente há bastante tempo, talvez anos, mas até agora não foi realizado, no todo ou em parte. Seria mais interessante pensar nesse desejo como um propósito de vida, embora possa ser qualquer coisa de que necessite neste momento. Para alguns, pode ser uma soma de dinheiro. Para outros, um parceiro ou parceira ideal. Enfim, pense naquele algo que toca o seu coração com ardente desejo. Concentre-se nele, enquanto toma parte nesta afirmação. Deus é o Criador. A substância de toda a criação foi extraída do próprio Criador. Por isso, não existe nada além de Deus em diferentes formas de manifestação. Deus está em mim e em tudo ao meu redor. Por isso, é um Deus onipresente. Ele é o Criador de tudo, e em tudo o que a criação é capaz de produzir, está seu próprio poder criador. Por isso, é um Deus onipotente. Assim como era no princípio, é agora e será para sempre. Nada lhe é oculto. Portanto, é um Deus onisciente. Como parte de Deus, como filho de Deus, há limites para o que posso, com minha presença, força e conhecimento, realizar. Mas o Deus que está em mim, que está em todos os lugares, que conhece o meu coração e conhece todos os caminhos, tudo pode fazer. O propósito que arde em meu coração não é criação minha, é propósito de Deus em mim. Ele é o amor que deseja viver através da minha vida. É a riqueza que deseja vivenciar por meu intermédio. É o conforto, bem-aventurança e realização que quer se expressar através de mim. Ninguém no mundo é capaz de viver o meu propósito, porque Deus deu a luz a cada elemento da criação em singularidade. O que quer que deseje é desejo de Deus em mim. Aquilo que desejo é Deus se manifestando como realização. Eu, por mim mesmo,
não tenho sido capaz de atraí-lo para minha vida. Por isso, neste momento, sabendo que Deus é tudo o que existe e que sua presença, poder e sabedoria são infinitos, entrego meu desejo com o coração puro e limpo, na certeza de, sendo vontade de Deus em mim, Ele fará com que os caminhos se abram na direção da realização. Os encontros se darão. Os eventos e oportunidades surgirão. De dia e de noite, mensagens repetitivas aparecerão e eu saberei que é Deus falando comigo, me instruindo, me orientando. A todo momento, quando qualquer angústia, desânimo ou negatividade surgir, de imediato lembrarei que estou renovado pelo perdão. Sou renascido no conhecimento de que Deus está agindo e que minha vitória é certa. Sinta a paz da promessa. Aceite as bênçãos. Repita quantas vezes forem necessárias. Faça essa meditação durante a noite e sentindo profunda paz no corpo e na mente, adormeça. Leve para o sono a fé no poder organizador do universo, que nunca falhou e nunca falhará. Deus ama você como é, porque amar você é amar sua própria expressão, numa forma e experiência singular. Não pode haver castigo, condenação ou pecado, porque nada disso é Deus, nada disso é amor. Sempre que realizar essa meditação, ou logo após fazer afirmações durante o dia, seja para dissolver velhos padrões, seja como glorificação das bênçãos por receber, quando passar a sentir bem-estar e paz, volte a fazer o que estava fazendo, ou busque fazer alguma coisa, simplesmente soltando o propósito, em fé e certeza. Esteja atento, mas não sinta ansiedade, ela é dispensável, porque logo começará a perceber uma comunicação, encontros ou mesmo desencontros que lhe aproximam cada vez mais daquilo que busca. Para as pessoas ao redor, parecerá coincidência. Você saberá. É Deus.